Tem vontade de brincar? Foi pra lá, gente, ó. Olha o Rex brincando. Deixa o Rex, Danã, brincar. Ó, cuidado, machuca ele. Mas ele morreu. É, que tá aqui, desceu pro chão, você chorou. Ixi. Magali, cadê você, Magá? Cadê você, Lara? Lara? Ah, é o Rex. Ai, mordeu minha mão. Cuidado. Ó, oh, cuidado, Ana. Cuidado, só machucar a cachorrinha. Cuidado, só machucar ela. Joga não, ela não é boneca, não.